Chamo ao centro da Arena Jungle, Douglas Aires. E a Ring Girl é a Geisa Vitorino. Vamos para o primeiro round. Três rounds de 5 minutos por um de descanso. Douglas Aires é o árbitro. Ele vai dar o início de combate. Arena Jungle montada aqui no ginásio da Sociedade Ginástica de Novo Hamburgo. Estamos com o início da luta. Você em todo o Brasil acompanhando no Sport TV. Já entrou ali, querendo reduzir o espaço, já querendo a luta agarrada, o Leandro Frois. Já pega ali no single leg, tenta fazer um double leg, tenta essa catada dupla de pernas. Resiste ali a entrada, olha como é que ele levanta. Vai tentar a queda, cai bem. Com a guarda posta ali o Yuri Maia. Não quis trocar o Leandro Frois. É o jogo dele, Sérgio, derrubou muito bem. E o mais importante, conseguiu manter o Yuri no chão, porque o Yuri é um cara que, ele é derrubado, mas ele tem facilidade para se levantar. Ou seja, o Yuri tá no chão e o jogo agora é teoricamente favorável pro Leandro Frois. Tentou ali uma pedalada, foi de novo para dentro da guarda do Yuri, o Leandro Frois. Estamos com o início de luta, você em todo o Brasil ligado no Sport TV. Vamos passar já já do primeiro minuto, são 5 minutos na regressiva, em até 3 rounds. Ele tenta bater ali. O Leandro que está jogando por cima. Por baixo está o Yuri Conquila Maia. Tentou mais uma vez ali um bate-estaca. Ele vai atingindo ali. Esses golpes com o punho direito colocados pelo Leandro, eles não chegam a causar muito dano, mas vão incomodando ali ao Yuri. Joga bem por cima nesse momento o Leandro. Vai tentar levantar de novo. A galera grita Leandro, Leandro. Ele vai atingindo ali. O Yuri tenta buscar os braços, prender os braços do Leandro para não deixar ele ter ação. Você vê que ele se levanta e tenta atingir essa posição de pé para dar mais ângulo no golpe que ele tenta tirar para cima do Yuri Maia. É, Sérgio, essa guarda fechada não está dando muito certo para o Yuri. É, tá boa pro Leandro Frois, que tá por cima batendo. Você com a guarda fechada pode tentar um armlock, talvez um triângulo. E acredito que ele não consiga um golpe desse contra o Frois. Então o ideal seria abrir a guarda para tentar levantar, na verdade, né? Outra vez ele pedala, mas o Leandro não tá disposto a deixar o Yuri levantar, Kira. É, o Leandro tá bem por cima. Acho que falta um pouco ele conseguir manter mais a postura, né? Colocar a coluna reta, tá tentando aí uma chave de pé. Tentou sair pra chave de pé, se levantou o Conquila. E o Leandro disposto ali a tentar de novo ali um double leg pra jogar o Yuri de costas mais uma vez. É, agora o Leandro tava ali há um bom tempo já premeditando, queria dar a chave de pé. E o Yuri nem pra tentar tirar, né? Sorte que a posição não ficou bem encaixada. E já tá o Leandro novamente tentando colocar pra baixo. Mas agora o Yuri tá defendendo melhor. É, tá fazendo bastante força agora o Leandro. Você vê que o Yuri atinge ali com golpes. Meio que dá uma marretada ali na coxa. Puxou pra guarda agora o Leandro. Ele vai tentando sair de novo ali pra chave de pé. Faz o giro. Com o Kikila tenta sair. Atinge, dá o golpe, gira. Os dois giram juntos. Faz ali o sprawl, tenta jogar o quadril para trás, fica preso na tela o Yuri Maia. Olha, Sérgio, Kira, o Leandro quase que se enrola ali, né? Puxou pra montada. Sorte que ele tem uma boa técnica de jiu-jitsu, acabou consertando, tentou um bote no calcanhar e já saiu da situação ruim, mas quase que não deu muito certo ali para ele, não. Ele agora sentou, ficou de costas na tela, levando golpes na nuca. Vai tentando esgrimar o braço por dentro, ali o Yuri Maia. Ele fica tentando cinturar o Leandro, que está exatamente com o short escuro. Esse que está de costas para o vídeo é o Leandro. Esse é o primeiro round de até 3 previstos. Parece que o Yuri se encontrou mais na luta agora, está defendendo bem melhor a queda, está com o braço esgrimado. Isso dificulta mais a queda do Leandro. Tentou desequilíbrio mais uma vez ali. O Leandro disposto a colocar as costas do Yuri no chão. Fica de lado, encostado na tela. Estamos já no último minuto do primeiro round.
É a primeira de 7 lutas Jungle Fight na sua edição número 50. Os dois fizeram força, agora os dois estão descansando, principalmente o Leandro, que fez muita força nesses primeiros 5 minutos. Ele tenta fazer a pegada pelas costas. Se incomoda ali o Yuri, meio que quase que mochilou ali o Yuri, o Leandro Frois. Ambos gaúchos. Leandro com short escuro tem 26 anos. E agora tentou de novo ali, mais uma vez acatada, o Leandro Frois. Últimos 10 segundos. Vai acabar o primeiro round. Uma ação efetiva do Leandro nesse primeiro round. E a mesa determina o final do primeiro round. Leandro Frois e Yuri Maia começaram bem os trabalhos aqui do Jungle Fight, hein, Luciano? Começamos bem, vitória indiscutível do Leandro Frois no primeiro round. Derrubou várias vezes, controlou a maior parte do combate. Mas, por outro lado, o Yuri cresceu do meio para o fim. O que é o fiel da balança nessa luta são as quedas. Ou seja, se o Yuri conseguir defender as quedas, ele tem chance. Se não defender, no chão complica para ele. Então, do meio para o fim, apesar de ter sido derrubado novamente, o Yuri está defendendo mais, Sérgio. Então, acho que ele perdeu o round com clareza, mas ele cresceu. Então, está na luta ainda. Normalmente o primeiro round é um round de estudo dos atletas, mas o Leandro não quis saber disso, foi pra cima, buscou a luta o tempo inteiro, conseguiu boas quedas, dominou, fez duas tentativas de chave de pé, mas realmente o Yuri conseguiu se safar ali, já estava crescendo um pouco mais no final do round. Prepare o seu coração para o maior clássico do vôlei mundial pelo 9º ano seguido. Rio de Janeiro e Osasco vão decidir a Superliga Feminina de Vôlei. E a cada ano uma emoção diferente. O Sport TV transmite esse super jogo amanhã a partir das 9 da manhã, ao vivo no seu canal campeão. Começa o segundo round aqui em Novo Hamburgo. Temperatura externa na casa dos 27 graus aqui dentro. Está bem quente. Com o braço esquerdo à frente ali, o Yuri vai tentando jabiar. Faz um chute alto bem defendido pelo Leandro. Tenta ir para cima ali, impondo o jogo de trocação, o Yuri Maia. Detalhe em vermelho na luva do Leandro, detalhe em azul na luva do Yuri. Ele chuta embaixo. Parece que não está disposto a aceitar o jogo do primeiro round. Exatamente, ele cresceu no combate, o Leandro parece cansado, está com a distância boa, o Yuri, o momento é dele, Sérgio. O momento é do Yuri. Ele tenta colocar o golpe de esquerda, chuta embaixo, pegou no vazio. Passa ali no vazio, tenta agarrada de novo. Cai na guarda, olha como é que marreta o Yuri. Ele coloca os golpes. Mão pesada do Kong Kila. Ele atinge ali a cabeça do Leandro, que tenta se defender. Levou um golpe duro agora, uma marretada com a mão direita. E o detalhe é que as unhas do Kong Kila são pintadas de preto. Tá parecendo um Donkey Kong agora, né? Ele chegou todo fashion, com short rosa, unha preta. E olha, agora, entrou com o Mazarão e tá indo muito bem nesse segundo round, né? Já entrou com tudo, conseguiu dominar mais o centro do octógono. Esses chutes baixos incomodaram muito o Leandro. E eu vejo um Leandro mais cansado nesse segundo round. Parece cansado o Leandro. Ele tá bem próximo aqui da nossa posição. Tá tentando sair ali pro braço, vai girando. Mas repõe a guarda ali o Leandro Frois. Esparramou bem o Yuri. E a própria tentativa de queda frustrada do Leandro demonstra que ele está mais desgastado, porque ele encurtou a distância, grampeou, mas nem fez aquela força para derrubar, porque para derrubar tem que fazer força, ele já puxou para a guarda. Então isso é um sinal de que ele está cansado, Sérgio. Reclamou alguma coisa ali com o Douglas Ares, o Yuri, foi a luva agarrada ali por parte do Leandro. Meio que dá uma descansada, leva uma direita ali colocada pelo Yuri. Leandro dá uma respirada. Estamos passando no segundo minuto deste que é o primeiro round, do segundo round da primeira luta. Você vê que o Leandro vai atingindo ali, mas parece que está sem força para bater. Outra vez a guarda reposta pelo Leandro. Essa é a luta que está abrindo a edição 50 do Jungle Fight. Coloca o pé na virilha ali, o Leandro tentando empurrar, ele tenta sentar, tenta levantar. E o Yuri aceita o jogo. Tenta atingir, passou mais uma vez o golpe no vazio. Ele está fazendo sinal que pode levantar. O Douglas Ares separa os dois e a luta recomeça de pé. O Yuri foi bem inteligente, o Leandro tentou raspar, mas o Yuri, quando percebeu, já se afastou para ficar em pé, né? Para não levar a raspagem e cair por baixo.
Outra vez ele tenta agarrar ali o Leandro, tenta o double leg, o single leg, ou seja, pegar uma perna ou duas para jogar o adversário de costas. Os dois cansados nesse momento. É o momento, vamos respirar. Ficam respirando os dois ali, mas o Lucas falou, não quero que respirem, não, quero que lutem. Este é o segundo round. Os dois bem no centro da Arena Jungle. Arena circular, nossa, o movimento foi em câmera lenta esse, hein? Mandou um torpedo antes, né, Sérgio? Chutou, chutou alto agora o Yuri. Tenta a catada, mas o Leandro tá muito desgastado o Leandro Frois. Mais uma movimentação telegrafada, né? O Yuri tá cansado também, mas tá mais inteiro. Leandro é um alvo fixo, leva o golpe de esquerda. Entrou no meio da guarda o jab de esquerda. Foi quase que um direto de esquerda. Chuta alto de novo. Yuri tenta encurtar a distância, tenta achar a melhor distância para a soltura dos golpes. Outra vez o jab de esquerda. O Leandro sempre dando uma caminhadinha para trás. Quando ele tentou lançar o golpe de direita, avisou o que ia fazer. O Yuri deu aquela passada e saiu do raio de ação. Olha, Sérgio, o Yuri, para mim, tem uma boa vantagem no round. Está faltando menos de um minuto. Então, acho que ele deveria arriscar tudo em pé para tentar um nocaute técnico. Porque mesmo que não dê certo, ele seja derrubado, é só dar aquela travada que, mesmo assim, eu acho que ele ganharia o round. Então, acho que a hora é de partir para cima, hein? Agora você vê que o Yuri está bem melhor em pé, um boxe alinhado, conseguindo trabalhar bem os chutes. E o Leandro não está se encontrando nesse segundo round. Outra vez à esquerda, menos de 20 segundos para o encerramento do round 2. Estou aqui com a Kira Grace e com o Luciano Andrade, você em todo o Brasil acompanhando o Jungle Fight número 50. Acabou o segundo round. Final do segundo round, portanto, Yuri Maia e Leandro Frois. Kira Grace. Vimos um Leandro bem mais cansado, telegrafando as quedas, não conseguindo colocar para baixo como no primeiro round. O Yuri dominou esse round, foi para cima desde o começo, conseguiu conectar bom os golpes. Sem dúvida, esse round foi pro Yuri. É, com certeza, 10-9 pro Yuri, luta claramente empatada. O Yuri já cresceu, já conseguiu se defender melhor no final do primeiro round. E se foi dominado no primeiro assalto, no segundo ele teve os melhores momentos, em pé, ficou por cima batendo. A luta indefinida, mas pelo andar da carruagem, eu acho que está mais pro Yuri, que entrou com o azarão, porque está mais inteiro. Então, acho que tem mais condições aí de terminar com a vitória, Sérgio. Yuri Maia. Campeonato Paulista amanhã, o líder São Paulo enfrenta o Botafogo em Ribeirão Preto. E você acompanha aqui no Sport TV a partir de 6 da tarde. Vai começar o round 3, o terceiro e decisivo round. Na visão dos nossos comentaristas, um round pro Leandro e um round pro Yuri. É isso, gente? É isso aí, né? Isso aí. Começa o round 3. 5 minutos para resolver a primeira luta. Chutou alto, pegou de raspão ali o Leandro. Yuri tenta de novo caminhar para cima, tenta encurtar a distância, chuta baixo. Parece que está sem explosão nenhuma, Leandro. Os golpes dele saem de forma lenta e pesada, mas sem explosão. Yuri está mais saltitante, demonstrando que está com mais gás, com mais vigor nesse momento. Outra vez ele tenta o jab de esquerda. Caminha lateralmente, vai rodando, vai girando pela arena. Jungle, o Leandro Frois. Os dois ali, olho no olho, bem no centro da arena Jungle. Entra bem o golpe de direita de novo. Yuri tenta encurtar a distância, os dois chutam juntos por baixo. Tentou meio que um soco voador ali, mas não bateu asas esse soco do Leandro. É, Superman punch, mas acho que esse aí ficou no Superboy, né? É, exatamente. Bom, o Leandro, ele tá golpeando mais, na verdade, né? Mas ele tá mais desgastado, acho que ele tem que fazer uma luta inteligente. Procurar bater na hora certa e pontuando e evitar ser golpeado. Bom golpe agora de esquerda do Leandro, responde de esquerda também o Yuri. Outra vez chuta abaixo, boa direita do Yuri. Ele bloqueou o chute embaixo e lançou o contragolpe de direita. Agora o jab de esquerda. Outra vez ele bloqueia embaixo. Muito desgastado o Leandro nesse momento. Entrou o golpe de esquerda, entrou o chute em cima. Os golpes do Yuri estão mais contundentes do que o do Leandro. O Leandro está dando um chute em câmera lenta, né? Olha como é que ele chutou e desestabilizou a base do Leandro.
E o Leandro chuta, o Yuri parece que não sente nada na base. Mais uma vez, os dois olho no olho. Yuri está tentando achar o caminho, chutou alto de novo. Outra vez o jab de esquerda entrou no meio da guarda do Leandro. Mais uma vez o golpe de esquerda. Já já estamos caminhando para metade do round. Tentou caminhar o Leandro. Chutou embaixo, não está fazendo efeito nenhum esse chute embaixo. Fez uma catada, o Leandro sentou. E olha, o Yuri foi inteligente, né? Eu acho até que ele estava com uma pequena vantagem, o Leandro começou melhor. Mas ele surpreendeu o adversário, está pontuando, né? Conseguiu pontuar agora com a queda. Se manter um tempo por cima. Olha só como é que o Leandro devagarinho vai tentando pegar a chave de pé. Arranca o pé dali o Yuri. Muito bom, hein? Foi na Kimura de pé, o Mata-Leão de pé, como alguns preferem chamar, né? Bom combate, Sérgio. Primeiro de até 7 combates previstos aqui para o Jungle Fight, edição número 50. Tentou cinturar de novo o Leandro. Yuri encostado com as costas da tela. Parece que o Leandro não tem mais forças para arrancar o Yuri dali. Yuri defende. Ele não esgrima, ele só se defende. Só se mantém ali de pé. Você vê como é que ele arranca, coloca a ajoelhada. Está esgotado fisicamente o Leandro Frois. Agora, por outro lado, ele tenta lutar, né? Ele tenta derrubar. É guerreiro pra caramba. Exatamente. Né? Tentou a chave de pé. Quando parecia que ia ficar vendido ali por baixo, ele reagiu. Tá um bom terceiro round, hein? Ele empurra de novo ali. O Yuri coloca as costas do Kong Killa na tela. Vamos entrar já já no último minuto do confronto. Fica em stand-by, né? Fica parada. Os dois respirando, os dois muito cansados. É, basta o Yuri manter a posição, que eu acho que o Douglas Ares vai exatamente interromper e colocar os dois no centro da Arena Jungle. É, o público começou a vaiar, o Douglas rapidamente parou. Vai de novo o Yuri caminhando para cima do Leandro. Sempre soltando o jab de esquerda. A guarda do Leandro está um pouco baixa nesse momento. Está em câmera lenta, entrou um upper, bem colocado. Sentiu o golpe, Leandro. Sentiu também ali a canelada. Olha a ajoelhada. Está muito vulnerável, Leandro. Últimos segundos do confronto. E com isso, o Yuri vai marcando seus pontos. Acabou a luta. Final de combate, o primeiro de 7 confrontos aqui no Jungle Fight. Os dois lutadores se abraçam, isso é... É a beleza do esporte, é a beleza do MMA. O Leandro com a fisionomia mais fechada, o Yuri parece uma fisionomia mais alegre, acreditando na vitória. Luciano Andrade. Para mim venceu, o Leandro estava bem cansado, mas começou até melhor o terceiro assalto, golpeando, mas golpe sem potência. O Yuri, por sua vez, foi golpeando com mais contundência, virou round, colocou para baixo. A partir dali teve os melhores momentos, indiscutivelmente, foi muito bem em pé. Então, para mim, foi um 10-9 tranquilo para o Yuri Maia no terceiro assalto. E na luta, 29-28, para mim, vitória do Yuri. A opinião do Luciano Andrade, agora a opinião da Kira Grey, se você queira. É, esse terceiro round, o Leandro buscou mais a luta do que no segundo, não foi tão dominado, mas o Yuri conseguiu conectar bons golpes, os golpes com contundência, enquanto o Leandro buscava, mas estava... dando os golpes que o Yuri acabava não sentindo. Então eu vejo uma vitória do Yuri. A decisão ficou para a arbitragem depois de 3 rounds. A arbitragem essa de Ricardo Lancelotti, Flávio Almendra e Alessandro Souza. E a pontuação ficou 29-27. 29-28, 29-28, vitória por unanimidade de Yuri Kong. Portanto, vitória do Yuri Kong Killa Maia na primeira luta de hoje. Olha só, mostrando disposição, o Kong Killa tá pagando 10 de braço agora, ó.
lembrando que o Yuri ele tem só 19 anos. Então, uma grande promessa do nosso esporte. É, agora ressaltando aqui que, apesar de bem cansado, o Leandro não desistiu, buscou o combate até o final. Então, méritos, valorizou a vitória do Yuri. Ricardo Lai. Estou aqui ao lado do vencedor, o Yuri. Fez até uma provocação ali depois ao adversário, disse que tinha mais gás, mais energia. Sim, né? Mas é uma brincadeira, nada demais. Somos tudo amigo e competidor profissional, tá tudo em casa. Agora, mostra essas unhas aí, conseguiu tirar o esmalte de tanta porrada aí? É o personagem mesmo do Kong Killa, né? Cada um seu marketing. Aí o Yuri Maia, o ganhador, o vencedor da primeira luta aqui do Jungle Fight, Sérgio. Muito obrigado, Ricardo Lai, o repórter do Sport TV, Yuri Maia, portanto, o vencedor da primeira luta contra Leandro Frois.